Fala galera do canal, meu primeiro vídeo do canal, e vou falar hoje sobre como aumentar os créditos no Talco. Vem com 15 reais, eu já tô com 16 reais aqui galera, porque eu aumentei a data de hoje. Vou mostrar pra vocês como é 16 reais galera, 16 reais. Então vamos aqui. Eu vou cortar o vídeo e quando pausar o vídeo, e quando eu voltar vocês vão ver. Bom galera, o meu não funcionou, mas você deve funcionar galera. Testem aí que funciona. O meu não funcionou porque eu já tinha feito, ganhei 18 reais. Aí eu liguei para meu parente que tá passando mal, quase morreu, e gastou 2 reais, não, 2 reais não, 2 reais foi, 2 reais em ponto. Então, obrigado galera, inscreva no canal, tomara que ajude vocês, Deus abençoe vocês, deixe seu like, até o próximo vídeo, falou!